Então, rapaziada, Racha Tarumã, 19 de abril de 2024. Quase um ano depois, Santanão tá na pista de novo aqui. Tá lá os cílios do Santanão? Vamos dar uma puxada eu e ele. Beleza? Marcha Tarumã. Dois Santanão. Não é todo dia que se vê Santana na arrancada, né, rapaziada? Tá louco. Ah, meu. Não sei se é verdade. Não sei se é verdade. Acho que o Cid leva. Mas é, acho que ele sai de 17 é mais pesada, né? Mas vamos ver. Difícil ver dois Santana assim, né, cara? Pô. Não vê, né? Dá, é difícil. Ainda mais aqui. Bah, o Santana dos Cílios é uma louça, né, meu? Impecável. Muito foda. Muito foda mesmo. Nessa posição aqui, tá ligado? Que loucura, meu. Thank you.
isso, rapaziada. Noite histórica aqui pra mim e pro Santana também. Por quê? Porque a gente entrou na casa dos 9, 8 o tempo que a gente virou com ele. Pô, tô feliz pra caralho, pra caralho. É um carro que merece pra caralho por toda a história dele, por toda a minha história, enfim. Feliz pra caralho. Queria agradecer a todo mundo que veio aqui me fortalecer. O Juan, o Pablo, a Tati, a Laís, o Silis, que acelerou comigo, o Santanão. Ali tem um Santanão foda pra caralho também. Pô, gratidão pra essas pessoas. O pessoal da Buena Arte TV também. Cara, só agradecer. O carro vai pra casa inteiro. E é isso aí, rapaziada. É isso aí. Estamos na casa dos 9. Santanão. Pistão de Fuca Biela de MD. Roda 17. Do jeito que a gente gosta. Beleza, rapaziada? Tamo junto aí. E é nóis.